Mira esta chinga. Colocando pira catinga pro curral. É muito, mano. Tu é doido, caramba, olha. Tá tudo esse rio aqui, ó. Aqui é bucho de dourado. Agora é 150 quilos aqui, ó. Viu? É muita, meu. Muita piracatinga mesmo. Detonando o bucho do peixe aí, bastante segundos. É a piracatinga, a piranha do sol do monstro. Thank you.